Obrigada, Senhor, pela sabedoria que tens me dado. Eu jamais conseguiria estar onde estou, ser o que sou, sem tua presença constante ao meu lado. Obrigada por colocar tanta gente boa perto de mim, que me ajuda a seguir quando tudo pesa demais por aqui. Obrigada pelos indesejáveis e infelizes que fazes cruzar meu caminho, porque aprendo todos os dias a ser mais forte e jamais me assemelhar a eles. Obrigada por ter para onde ir, para onde voltar, por ter um abraço sincero para me receber, cama quentinha e comida na mesa. Isso pode parecer pouco, mas é o sonho de alguém. Eu só te peço saúde e paz. O resto, Deus, sabes que corro atrás.